Estamos aqui na Guiana Francesa. Entramos ilegalmente no país. Até fui procurar a polícia, a migração, para carimbar o passaporte. Mas se não tem o visto, a visa, eles não permitem a permanência dos brasileiros aqui. Então, para entrar em São Jorge, que é São Jorge, que é a primeira cidade aqui do lado do Iopoque, não tem problema, você pode vir adentrar. Mas para permanecer no país, aí já não... Na França, né? Não tem. Mesmo que você já esteve na França, tem que ter o visto para permanecer aqui na Guiana. Do outro lado é o Iapoque. E aqui, desse lado, é a Guiana. Guiana Francesa. Aqui uma igreja. Da comunidade deles. Aqui os bares. E aqui a placa. França e Guiana. Significa que estamos na Guiana Francesa. Fico por aqui. Até a próxima.